Um assunto muito discutido no Brasil nos últimos dias acaba de ficar mais perto dos belo-horizontinos. Houve várias tentativas de suspensão de performances e exposições que aconteceram em outros estados. Agora, algumas delas chegaram em BH, trazendo muita discussão. Algumas pessoas se manifestaram contra o que seria uma incitação à pedofilia e um desrespeito religioso. Outras declararam apoio à liberdade de expressão através da arte. E a gente veio pra rua pra ver o que o povo acha disso tudo. Vamos lá! Eu, no meu caso, até apoio aí um protesto na porta de uma exposição, porque eu mesmo não apoio de maneira alguma isso aí. Porque na minha época, quando eu era criança, eu brincava de carrinho de mão, esses trem assim, ioiô. E uma criança de 7 anos ver um trem desse aí, eu acho que não fica bacana. Se o pai libera da criança assistir, quem é a gente pra julgar? Todo mundo aqui, a gente usa roupa, mas a gente somos animais também, então nós somos nus. A gente tem que acostumar a ver a nudez e tem que começar a tratar isso com mais tranquilidade, tirar esses preconceitos da cabeça. Isso não é uma maneira correta de se educar um filho. Acho que é desnecessário esse tipo de exposição. Você acha que tem algum problema ter a figura de Jesus representada na pele de uma pessoa transgênero? Eu acho que não. Eu acho que não. É um ser humano como qualquer outro, qualquer, né? Todos nós somos iguais. Ah, cara, nessa questão aí, como eu vou na igreja, sabe? Assim, eu acho que cada um tem sua religião, né, cara? Então, mas eu acho desrespeitoso também, né? Eu acho que isso aí é a revelação da Bíblia, que é o fim do mundo, onde vai acontecer grandes coisas, abominações, assim, e eu acho que isso é uma falta de vergonha. Eu não apoio isso aí. Nossa, eu se eu ver um cara desse, eu não sei o que eu faço com ele, não. Eu sou realmente muito contra isso aí, entendeu? Depende se essa pessoa trans, ela queria, de certa forma, insultar alguém. Agora, se ela só queria expressar a forma que ela vê a religiosidade, que ela vê o cristianismo, que é diferente do que Jesus passou na Terra, eu acho que não tem nenhum problema. Então, o simples fato de uma trans ser atriz é um desrespeito religioso pra você? É, eu não gosto disso não, entendeu? Eu acho até o homossexualismo até um trem mais, assim, antiético, entendeu? Eu não curto esse trem não. Eu não sou homofóbico, mas esse negócio eu não curto não, entendeu? E você? O que você pensa sobre essa discussão? Comenta sua opinião aqui embaixo.